Fala, seus traders, tudo bem com vocês? Cristiano aqui do canal Trader Binário. Vamos a mais um vídeo de fechamento do mês. Agora vai ser o fechamento de abril. Era para eu ter feito o vídeo ontem, só que eu não consegui ter tempo aí e estou fazendo o vídeo hoje, tá? Hoje aqui nós vamos passar por algumas etapas novamente. Eu sou aí realmente uma das únicas pessoas que faz esse tipo de acompanhamento com alunos e também seguidores, onde eu falo da evolução dos ganhos na minha banca de alunos, que é aquela banca que eu faço de 1 a 3% com as estratégias do trader consistente, a banca independente, que depende apenas do método ABR, hoje tem aporte nela, tem também a banca de rendimentos, né, que é aquela de aportes semanais, que é um pouquinho mais robusta, tem agora o fechamento do desafio Bot Sniper e aquelas atualizações e informações que eu sempre passo. E hoje, galera, eu vou fazer uma coisa que eu não costumo fazer, que é a famosa boleta, né? Boletar. Eu vou boletar hoje porque eu vi um anúncio aí que a gente comentou ontem lá no grupo de WhatsApp, de um vagaral aí, né? De um cara que, pelo amor de Deus, pra quem cai nesse tipo de anúncio, gente, de coisa tão escrachada, pra mim é corno conformado. É aquele cara que sabe que a mulher tá enganando ou que o homem tá enganando, mas continua acreditando numa coisa tão ridícula, né? Sabe que tá enganando, sabe que tá sendo enganado, mas tá lá caindo naquela coisa assim, que não dá pra entender. Eu vou mostrar na prática aqui e eu vou boletar hoje, tá? Eu vou mostrar aqui no mês de abril quais foram os valores da minha retirada nesse mês. Aí eu vou explicar, claro, tem day trade, tem compra e venda de saldo e tem também afiliados. Todos esses valores que eu trabalho dentro da Binary e Derive, o que, que eu retirei da corretora nesse mês de abril. Talvez eu faça todo o fechamento para vocês verem que vai ficar cada vez mais assim. Porra, esse cara tá fazendo isso mesmo, mas eu estou fazendo. Eu tenho o quê? Tanto day trade, quanto compra e venda de saldo e também o afiliamento. Afiliamento é aquilo, galera. Às vezes as pessoas não gostam, mas aqui, gente, vocês não veem o meu trabalho por trás do canal do YouTube. Eu tenho um canal no YouTube, eu tenho lá um Instagram que eu tô querendo começar a pegar agora, eu tenho sites no ar, eu tenho lá a Trader Bots Club, que eu já tenho patrocínio nela também, de outras empresas lá fazendo propaganda. Eu ganho assim de formas diferentes, por isso que o trader consistente, ele tá passando por uma evolução que não vai ficar preso apenas em opções binárias. Ele tá passando por criptomoedas também e bolsa de valores. Mas isso eu vou explicando durante o vídeo. Pode ficar um pouco mais longo, porque vai ser o primeiro vídeo de fechamento com essa nova temática, né? Essas novas vertentes. Mas eu espero que vocês gostem aí e vamos começar. Até por isso eu vou começar a fazer, eu vou fazer até o fechamento dessa parte mais rápida, tá? Lembrando, galera, 4 meses foram fechados, né? Janeiro, fevereiro, março e abril. Agora, a partir de maio, começo com uma nova banca de 100 dólares. Vou fechar primeiro aqui para depois atualizar os valores para 100 dólares, beleza? Então vamos lá. Começando aqui, galera. Aqui, ó, mês de abril. Eu já vou pegar o mês completo também depois. Ó, mês de abril, galera. Vamos pegar aqui a minha média na banca de alunos, o método ABR apenas. Método ABR, a porcentagem aqui, ó, do dia 1º até o dia 30 de abril, o meu método ABR nessa banca deu uma média de 0,63% ao dia. Só de método ABR em abril, eu peguei aí um total de 29,61 dólares. Lá, não preciso analisar, método ABR está trabalhando para mim, enquanto eu estou fazendo outras atividades que não seja ficar analisando o gráfico, tá? Esse valor aqui, galera, a minha banca de abril, ela foi de 100 dólares até 175,07 em 4 meses, né? Cresceu esses 75 dólares apenas dependendo do método ABR. Só que eu tenho uma banca hoje na de alunos de 884 dólares. Esse valor aqui foi uma evolução de 784%. Aí vai o quê? ABR e os bots. Vamos pegar o bot aqui, ó. Gerenciamento de bots. Estamos aqui. Abril, eu usei quantas vezes, ó? Eu usei bot. Foram 10 oportunidades nesse mês de abril. Isso se eu não comi bola em algum dia, esqueci de computar o dado aqui.
Claro que a maioria das vezes, bot sniper sendo utilizado. Nesse mês aqui, ó, só de bot que eu utilizei, análise automática, foram 226 dólares que eu ganhei para essa minha banca de alunos, fazendo uma média aí por operação de 4,19%. Dos 100 dólares, eu cheguei a 673,37. Coloquei aqui, ó, deu aí, ó, uma evolução de 573%. Claro, depois que eu coloquei o sniper para rodar, eu tenho utilizado realmente muito ele, muito mesmo. Ele tá aqui rodando, ó. Eu deixei aqui rodando que eu vou fazer o fechamento. Vou até dar um stop aqui para que não haja um loss e depois eu fico esperando uma nova oportunidade para fazer o win. Depois deixa eu só aqui que eu vou continuar aqui na computação de dados. Aqui eu posso colocar mais um day trade, tá? Vou colocar dia 3 de maio. Já vou fazer o quê? Não, deixa para o final. Vamos colocar depois tudo certinho, porque eu vou recomeçar toda uma nova informação para quatro novos meses que virão, tá bom? Então aí você vai vir aqui no mês de abril. Já estão todos os dados computados, tá, galera? Desde aqui, ó, no método ABR, lá que eu tinha, não tinha fechado desde o dia 30, já está o 0,69 aqui. E eu fechei o mês de abril com uma porcentagem de 1,33% ao dia. O que eu acho interessante é esse gráfico aqui do lado, porque a partir deles você tem aí uma pegada mais visual de que realmente eu não preciso fazer day trade todo dia. Qual foi o total que eu subi aqui, ó? 48%, quase 50% dentro do próprio mês. Comecei com uma banca de 597, finalizei com 885, ó. Foi aí um valor de 287 dólares, 54 cents, tá bom? Aí esse valor espalhado durante o mês de abril foram esses aqui os meus ganhos. Quem dos mais altas de picos, né, de ganhos que eu tive, provavelmente onde eu fiz day trade com bot e estratégia manual, e esses aqui menores que são sempre o método ABR acompanhando aí, dando aquela complementação de renda, mesmo eu fazendo nada, né? Posso estar dormindo, posso estar na academia, posso estar vendo televisão, o método ABR vai estar dando esse complemento de renda. É esse o objetivo da plataforma. Não é para você fazer 5% ao dia com o método ABR. Isso não existe, não é o que eu passo para vocês. Então, quem entra no método ABR tem que estar ciente que ele é um complemento de renda, tá bom? Então, esse aqui foi o meu mês de abril, né? O total aí que eu peguei de alavancagem na banca foi de 700 e quantos por cento? Vamos pegar aqui novamente. Banca de impulsionamento. Aqui, impulsionamento. Aqui, ó, 784% de alavancagem. Aí o pessoal fala: "Nossa, Cris, mas você só ganha. Você não toma um loss durante esses dias que você faz a operação?" Galera, dentro do mês inteiro, de 30 dias aí, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, praticamente 12 day trades aí. Dentro de 30 dias. Foram praticamente 12 dias de operação apenas. O resto foi tudo método ABR. O resto aí, e o valor fica grande porque a minha banca já era grande. Se você volta para o mês de março aqui, ó, foi a mesma coisa. Olha aqui, ó. Olha os picos de candles, ó. Quando eu faço um day trade com bot ou com também estratégia manual. Olha o método ABR pequenininho aqui, ó. Vamos pegar janeiro. Olha janeiro aqui, começando com 100 dólares. Janeiro, 31 dias no mês. Foi onde eu dei aquela forçada a mais, começando uma banca nova. Tem uns picos maiores, mas olha os valores aqui, ó. 8 dólares, 6, 10, tá vendo? E os métodos ABR aqui embaixo. Tá vendo? Esse gráfico que eu coloquei é muito visual. É para vocês realmente entenderem que eu não preciso fazer day trade todo dia. Eu não preciso me expor todo dia mentalmente, te cansar para você ganhar dinheiro com isso, tá bom? É essa a pegada que eu quero que vocês entendam, tá bom? Ó, olha como eu saí, ó. E 100 dólares no primeiro mês eu fiz 102%. Eu saí para 202 dólares. É mais fácil, sim, você pegar uma banca baixa e começar a alavancar, a dobrar ela. Você de 100 dólares chegar
em 200 dólares é fácil. O seu emocional é totalmente de boa. Eu quero ver você ter 1.000 dólares de banca e fazer a mesma coisa, dobrar para 2.000. Isso aí pouca gente faz, gente, porque o seu emocional é totalmente diferente. Por isso que eu coloco, vai chegar uma hora que você não vai estar mais vendo porcentagem, você vai estar vendo valor diário, porque aí você vai conseguir se adaptar melhor a tal conhecimento, você vai estar se adaptando mais. Poxa, se eu estava pegando 1 a 3% ao dia e me parecia baixo, hoje eu estou pegando 1 a 3% ao dia e tá alto. Melhor eu estabelecer 0,5%. Isso vai do emocional de cada um, tá, gente? O meu perfil, por exemplo, é de um cara agressivo, de um cara assim que é muito renda variável, é um cara que arrisca muito. Mas uma pessoa que tem um perfil um pouco mais moderado ou até mesmo um pouco mais conservador, vai falar que 0,5% tá ótimo e é o perfil da pessoa, entendeu? Não adianta a pessoa ser conservadora e querer fazer 5, 10% ao dia do nada. É o que mais o pessoal quer fazer, né? Tá lá, iniciante e tal, vê aquela propaganda muito louca. O cara de conservador, de repente, quer fazer 10% ao dia com um negócio que é mentira. O negócio está sendo passado de uma forma totalmente errada, ridícula ainda. Que é o corno conformado. Sabe que é errado, sabe que está sendo enganado, mas está lá acreditando. Isso a gente vai entrar ainda, tá? Então, galera, a banca de impulsionamento fechou com 784% em 4 meses. 4 meses, tá? 4 meses. Média aqui em abril, é 1,33% ao dia. Nossa, não toma loss. Mas você viu quantos dias? 12 dias de day trade. Tem gente que faz no YouTube aí alavancagem de 500 a 10 mil reais e você acredita. Aí eu que faço um negócio aqui durante 4 meses, fazendo valor baixo e não perdendo, você fica ressabiado. Então você tem que ver melhor aí o que você está acreditando e o que você está deixando de acreditar, beleza? Então, beleza, tá fechado aqui a banca de alunos. Maio, começando o novo mês, 100 dólares, tá bom? 100 dólares começando o novo mês. Eu vou deixar aqui, eu coloquei os resultados do método ABR, né? Que eu fechei hoje para fazer o vídeo. E vamos colocar aqui o valor que eu já adaptei no bot sniper. Qual que é esse aqui? É o do desafio. Esse aqui, ó. Stake de 1,50 é para essa nova banca de 100 dólares com sniper. Hoje é dia 3 do 5. Peguei aqui 9 wins e 2 loss. Me deu mais 2,41. Eu vou pegar 2,41, ó. 2,41. Opa! 2,41 mais 0,69, que foi do método ABR, e jogo aqui 3,10. Já subiu para 3% o meu lucro hoje. Aquela pegada. Estamos com 100 dólares, vamos voltar a roer o osso. Então, para quem tá no trader consistente, entrou depois de janeiro, entrou agora, tá querendo recomeçar uma nova banca de 100 dólares, é a hora de novo de acompanhar eu roendo o osso para chegar mais à frente e ver os lucros realmente subindo, né? Aquela evolução ficando mais evidente. Você vendo valor e não vendo mais porcentagem. Hoje nós vamos ver mais porcentagem novamente, porque vamos roer o osso novamente, tá? Então, beleza, tá querendo começar agora também no trader consistente? É a oportunidade. Entrou no trader consistente, vai pegar o roendo osso e vai acompanhando comigo aí para mais 4 meses de acompanhamento com uma nova banca de 100, beleza? Então, aqui já coloquei. Vou também arrumar o meu gerenciamento aqui, ó. Deixa eu deletar todos esses resultados aqui e deixar o de maio. Deixa eu colocar aqui já 3 de maio. Eu começo agora com uma banca de 100 dólares novamente. Opa, mas não posso fazer isso aqui não. Pera aí. Deixa eu deletar aqui para não dar problema. Deixa eu só excluir certinho aqui, ó. Venho até aqui. Deixa eu pegar aqui, excluo. Deixa eu deslocar para cima. Beleza, coloco aqui dia 3 do 5, valor inicial 100, beleza, e aqui eu coloco bot sniper. Quanto que eu peguei no bot sniper? Foi 2 e pouco, né? Vamos ver aqui, 2,41, aqui beleza,
representou aí 2,41%. Na minha próxima pegada de day trade na banca de alunos, eu já faço com 102,41, que na verdade vai ter uma banca maior. Vamos já aumentar, quer dizer, já corrigir também a banca de impulsionamento. Hoje, galera, é um vídeo demorado, tô nem aí. Hoje o vídeo vai ser demorado, porque nós vamos fazer tintim por tintim aqui. Aqui vamos pegar a mesma coisa, fecha lá embaixo, vai até o dia lá que tá 1º de maio, aqui, ó. Excluo tudo, desloco para cima, beleza. Valor inicial novamente 100 dólares. Aqui eu estou com 102,07, né? Tá 2,07%. E o meu total, colocando aí o resultado do bot sniper, que fica sempre aqui na aba de maio, 104,48 tá a minha banca atual. Eu venho aqui. 104,48. Vamos pegar 104,48. Tá aí 4,48% nos primeiros 3 dias do mês, beleza? Então já corrigi aqui, já mudei lá e maio já tá certinho para começarmos uma nova banca. Feito isso, vamos para a banca independente. Deixa eu só mostrar um histórico aqui, né, das entradinhas desses últimos dias, que foi dia 30. Pegou M1, M1 teve sequência longa de 20 candles, tá, gente? Cuidado. Eu vou mostrar depois a planilha de estatística, tá? Aqui pegou 3, 4 entradinhas só do dia 30 para cá. Mas na banca de rendimentos eu mostro as entradas porque ela pega mais, né? Porque minha segurança nela é menor. Vamos agora à banca independente. Comecei com 211,42 dia 1º de abril. E agora estou com a banca atual 224,27. Por ela mesmo, pessoal. Em um mês aí, rendeu, quer dizer, um mês não, porque aqui já passou três dias, né? Mas se for pegar aí, eu vou fechar o resultado, deu em torno de 5,60% em um mês, dependendo apenas do método ABR na minha segurança de rendimentos. Não se esqueçam, a minha banca independente, alunos! A minha banca independente é a mesma banca, a mesma segurança praticamente lá da minha banca de rendimento. O que aumenta é a minha segurança no script, porque a minha banca é menor, né? O meu valor é 211. Lá na outra já está 2.500. Aí eu consigo puxar minha segurança no script, mas a segurança total é a mesma, tá? E eu peguei 5,60% em um mês, dependendo só do ABR, tá bom? Então vamos lá. Aqui minha banca independente, pessoal, está rendendo em média aí 0,18% ao dia. Como estamos no primeiro fechamento do mês, eu faço o quê? 10% de aporte. Se eu tenho 224, você vai pegar a calculadora, 0,1, tá? Que é 10%, vezes 224,27. Isso aqui, opa, opa, isso. Isso aqui, pessoal, você vai fazer se você quiser, tá bom? É que voltamos àquela conversa. Método ABR é como se fosse um ativo na bolsa. Você está confiando no projeto, a empresa tem chances de evolução, você está ganhando rendimentos dela todos os dias com seu investimento e você está reaportando. Aí você vai o quê? Está atualizando a sua stake. Esse aqui, todo mês você faz um novo aporte. Isso aqui eu vou ensinar tudo, tá, pessoal? Lá na parte de bolsa de valores depois. Mas aqui é a mesma coisa que você estiver aportando numa empresa que você gosta, que você confia. E eu estou aportando, então, 10% do meu valor atual na banca independente, que é 22,42. Eu coloco aqui dia 3, 22,42. E eu vou de 224 para 246. Vai jogar a minha stake inicial mais para cima, né? Vai me dar aquela ajuda, vai me fazer aumentar a minha stake de uma forma mais rápida. Então eu vou para 246,69, atualizo aqui. E eu fui aí para 16% aí de investimentos, de rentabilidade, evolução, aporte no total aqui na banca independente, tá bom? Então vamos pegar aqui a parte agora da banca de rendimentos mais aporte. Sempre diferenciem isso, galera. A banca independente
depende só das entradas dela. Deixa eu mostrar as entradinhas dela aqui, ó. Aqui, segurança tá 16, 13. 16 M1 a M3, 13 de M5 a M15. Tá mesmo aqui, ó. 13 aqui, 16 nas três primeiras, 13 nas últimas três, tá bom? Ela pegou uma entradinha a menos aqui no M1, porque ela tem uma segurança a mais do que minha banca de alunos, né? Aí ela ficou sem pegar uma entradinha, mas show de bola aí. Agora para a banca de aportes, a minha queridinha. Aqui, banca de rendimentos que tem aportes. Eu estou com 2.558 dólares nessa banca. Comecei com 500 dólares. Já tem aí 411% de alavancagem de abril de março do ano passado. Se nós pegarmos aqui o último mês de abril, aqui vamos lá, chegou abril. Vamos pegar aqui o meu rendimento mensal, diário, na porcentagem, está em torno de 0,12%. Hoje eu peguei, aportei mais 50 dólares, né? Semanalmente eu faço esses aportes nessa banca, e eu estou com esse valor de 2.558. Olha o tanto de entrada que essa banca pega. Aqui, ó, do dia 30 para cá, ó. No dia 30 para cá, que tá aqui os resultados iguais, ó. Foi 0,10% ao dia e eu peguei 2,40 dólares. Você pode ver que os 3 dias anteriores, ó, foi 0,16. É volátil, pessoal. Nós dependemos da movimentação do mercado e também da segurança que cada um coloca em cada robô, né? Lá no time frame, lá na configuração. A minha configuração da banca de rendimentos, ó, é 14,12. Ela é diferente das minhas outras bancas. E é a minha segurança total que eu estou utilizando aqui. Tá com 25 e 23. 25 M1 a M3 e 23 de M5 a M15. Sigam, não inventem a roda, tá bom? Então aqui a minha banca de rendimento está com esse valor. Já joguei aqui, coloquei mais 50 dólares. E minha projeção em setembro desse ano, se eu continuar na mesma entoada aqui de lucros e aportes, eu estarei em setembro com a minha empresa aí, Método ABR, valendo 3.436 dólares, se seguir esse 0,17 ao dia, que é a minha média geral, né? Vamos pegar aqui a data. Vamos ver, 0,17, continua 0,17, tá? Então, galera, fiz o fechamento normal que eu faço, só que é fechamento de mês. Nós temos aí o ABR total. Vamos pegar aqui, só para ver. Eu comecei a fazer esse controle em novembro do ano passado, né? Deveria ter começado há mais tempo. Mas aqui, ó, no dia 12 de novembro, são 833,99. Se eu pego aqui, 833,99, são R$ 4.136 de ABR, tá bom? Apenas do ABR ganhando para mim com os robozinhos trabalhando. Aí o pessoal vai lá: ah, Cris, mas minha banca é pequena. Se eu começar a pagar trader consistente ou só o método ABR, eu não vou estar recuperando o meu lucro. Ô, pessoal, isso aqui, método ABR, como eu falo para quem tem uma cabeça mais empreendedora, sabe que às vezes o seu lucro vem depois de algum tempo, né? Você vai lá, você faz o seu negócio, você investe nesse negócio para você ter o seu tempo útil para começar a lucrar. Isso aqui, gente, você vai começar a pegar o seu lucro mais rápido, né? Dependendo da meta aqui, vai do valor que você está utilizando. Se você colocar banca de alunos com mais estratégia manual e bot sniper, pô, você vai pegar o seu investimento em 2 meses. Se você ainda for conservador, se você for mais agressivo, já souber também mais do assunto, você vai recuperar no mesmo mês, entendeu? Você vai conseguir pagar a mensalidade dele. Claro que vai. A mensalidade ainda, se você fizer o plano mensal, é R$ 59,90 sendo aluno. Você vai pagar R$ 60 rápido, você vai fazer um day trade ali, você ganha 10 dólares, você já paga a plataforma do método ABR no mensal. Mas é na banca de alunos. Banca de alunos, você vai estar usando bot sniper, você vai estar utilizando estratégia manual. Como você não vai pagar, como você não vai ganhar 10 dólares em um mês para pagar os R$ 59,90 do método ABR? Claro que vai ganhar. É aquilo, né? Pode ter pessoas
com tempos diferentes. Claro, tem gente que chega do zero e eu ensino do zero, e tem pessoas que vai chegar mais do intermediário, que vai ter mais facilidade. Isso, pessoal, é normal. Não se coloque abaixo dos outros só porque você está começando do zero. Eu já comecei do zero, fulano começou do zero, ciclano começou do zero, você está começando do zero, não tem problema. O importante é estudar, gente. Tem gente que tem minhas aulas disponíveis lá e não estuda. Né? Fazer o quê? Aí quer ganhar dinheiro, quer ter o mesmo resultado que eu e outras pessoas têm, mas não segue o mesmo caminho. Aí fica difícil. Vamos voltar aqui. Fechei aqui a parte do total. Vamos agora para o método ABR resultados. Aqui, ó, pegando início do mês, né? Início do ano, janeiro, a alavancagem de funcionamento. Que é a minha banca com três estratégias. No primeiro mês de janeiro, 14,15% que o método ABR rendeu. No segundo, 10,35%. No terceiro mês, março, rendeu 13,83%. E em abril, rendeu 20,65%. Aqui deu um total de R$ 343 só de método ABR na banca de alunos. Na banca de aportes, aquela banca de rendimentos aportes, a minha banca mais forte, né? Aquela mais robusta. De janeiro para cá, ela rendeu no mês de janeiro 19,45%. Aqui, fevereiro, rendeu 8,27%. Por quê? Fevereiro foi quando eu viajei. Fui lá para Maragogi, fui lá para Alagoas. Aí eu não fiz os meus aportes, fiquei uns 2 meses sem fazer aporte. E o aporte nessa banca, ele é muito importante. Mesmo sem os aportes, né, costumeiros, eu ainda fiz render 8,27%. É muito, gente. Para quem está deixando robô trabalhando sem analisar mercado, é muito. Você está rendendo 8,27%. Março, 14,99%. E abril deu aí 12,50%. Nesses últimos 4 meses, eu ganhei só de método ABR na banca de rendimento, claro que tem nos meus aportes, são aí R$ 4.728, tá? Claro que tem meu aporte aqui no meio, tá? Ah, não, aqui, ó, são a diferença, exatamente. Aí tem a diferença, aqui conta o meu valor do rendimento, tá? Do método ABR, mas conta também o meu aporte semanal, tá bom? Então são R$ 4.728 com todos esses valores embutidos de janeiro até abril. Aqui tá o histórico. Nessa banca aqui de aportes eu tenho, ó, começando em março do ano passado, em 2021. Você pode ver que a curva foi se aumentando. Começou agora 2023. Peguei aqui quase 1.400, fevereiro aquele rendimento menor, março e abril voltando para a estaca já evolutiva novamente, tá? Agora a banca independente, comecei agora em abril, deu aí, ó, 5,72% de alavancagem, dependendo apenas dela no primeiro mês. Ótimo, gente. Comecei com 211. Me rendeu 12 dólares em um mês, são esses 5,72% só do método ABR. Representou R$ 56. Tá ótimo, gente, tá ótimo. Tá dependendo só do ABR. Só que agora vai ter aquele meu aporte de 10%. De maio para junho vai dar uma diferença maior, porque vai ter o meu aportezinho que eu fiz agora de 22 dólares. Mas aí eu vou explicando isso só no fechamento de maio. Aqui a projeção também, né? Deixa eu só diminuir o volume para não atrapalhar. Aqui, ó, R$ 56 foi o que eu ganhei nesse mês aqui. Deixa eu colocar, cadê minha taxa do dólar? Quanto que tá o dólar aqui que eu esqueci? A última, ó, tá 4,70. Hoje tá 5, né? Tá 5 dólares, já aumentou isso aí para mim. Não é nem 56, tá. Aqui, R$ 60, mas vai dar mais influência nos outros, né? Os outros aqui tem uma influência maior, né, nessa minha taxa aí. Mas beleza, só para mudar essa informação aí. Aqui começou o primeiro mês, fica assim. Aqui uma evolução total, gente, somando sempre as três bancas, tá? Impulsionamento, independente e rendimentos, né? Impulsionamento, independente e rendimentos. Aqui, ó, começando em março. Foi até dezembro. Aqui é o total de ganhos, tá? Que representa esse 10.492. Aqui começando um novo ano, essa laranjinha, e eu estou nesse ponto aqui,
tá bom? Então essa parte aqui, pessoal, vai ser sempre esse acompanhamento. Fechamento de mês é sempre isso daqui. Estatísticas, aqui quantas vezes que deu essas repetições grandes, né? Em abril foi um mês bem movimentado, tá vendo? Ó, 18 candles aqui, 22, 21, 20 aqui, 19 ali e mais uma de 20 agora em M1. Então cuidado, não fiquem deixando seguranças baixas. Aqui, ó, abril deu todas essas aqui, chegou a 22. Vamos ver como é que tá no histórico. Quem tem dado mais sequência de candles aí? M1 com 35%. A incidência de Doge é muito alta, por isso que dá mais. Aqui, volatilidades. A maior incidência é essa aqui, 16%, 75 de um segundo. Isso aqui, gente, eu mesmo faço a computação de dados. Vocês têm lá na planilha de vocês? Tem, mas nem precisa completar se você não quiser. Eu estou completando, eu tenho esse comprometimento com vocês aí. Chega no final do mês, eu pego e faço essa atualização para vocês pegarem. O que que eu faço agora? Deleto as informações que tem aqui, certo? Passo agora para maio, que começamos um novo mês. Maio, beleza? E volto computando dados. Fechei, salvei. Vamos agora a desafio Bot Sniper. Fechamento dele. Eu estou com uma banca aí. Para quem não sabe, comecei com 20 dólares no desafio Bot Sniper, né, com uma banca baixa, para vocês verem que sim, é possível fazer uma alavancagem com esse botzinho que eu programei. Eu sei tudo o que acontece nele, por isso que eu estou usando ele direto. Eu saí de 20 dólares. Hoje eu fecho com, vamos colocar aqui, né, os dados. Aqui do Sniper não é essa daqui, ó. Stake de 0,50. Peguei um momento de dois lots seguidos, tá? Comecei com contador 9, depois passei para contador 8. Peguei esses dois lots, voltei para contador 9. Aí pegou essas mais três wins aqui. Peguei 1,63. Venho aqui, ó. 1,63 eu jogo aqui. Hoje é dia 3 de maio. Peguei 5,22%. O que que eu faço? Venho aqui, maio, vai ser 3 de maio, esse valor de R$ 8. Beleza. Aqui tá a minha evolução de ganhos também, ó. Aqui foi o mês de abril, a evolução, né? Os dias que eu não operei, não tem nada. E esses dias que eu operei tem essas candles aqui. E começamos maio aí com um ganho de R$ 8. Tendo uma banca de 30, 30 e 77, não, 31 e 25, eu terminei com 32,88. Amanhã coloco para funcionar baseado nessa minha banca atualizada. Galera, eu espero assim, realmente, que alunos estejam assistindo essa aula, principalmente, tá? Porque, pô, eu faço isso aqui para vocês, cara. Esse acompanhamento detalhado, procurando passar informação por informação, é para quem está aí confiando no trabalho, para quem está naquela dúvida ainda. Eu sei que tem muito mercado, tem muita coisa para você estar tá olhando, estar tá observando, mas isso aqui eu gosto de fazer e ainda vou boletar para vocês verem o tanto que eu ganho no universo Binary Derive. Não é que eu ganhe apenas com day trade, no universo Binary Derive. Lá no curso, eu tenho o módulo 17, que é como você faz rendimentos com a Binary, né? Criando um canal no YouTube e tal. Eu vou também dar uma atualizada naquelas aulas para que vocês também tenham essa segunda renda, né? Tanto com o AdSense no YouTube. Eu sei que o AdSense para a Binary Derive é menor, mas você também vai começar a fazer o quê? Você pode começar a ter sua mentoria, você pode falar, Cris, você quer criar concorrente? Não, a pessoa vai estar lá, tudo bem, vai ser um concorrente meu, pode ser futuramente? Pode, não tem problema, mas desde que seja um concorrente que não seja picareta, gente, né? Que seja um cara que venha para agregar também no mercado, que não seja que nem esse que eu vou falar daqui a pouco, tá? Vamos lá, salvar aqui, ó. Então eu estou com 64% de alavancagem, colocar meu dólar a R$ 5 aqui também, ó. Aí já atualiza meus valorzinhos. Eu aqui, galera, minhas planilhas são feinhas, mas são todas funcionais, tá? Não sou de colocar cor ali, cor aqui. É só verde, azul, branco que eu uso, né? Mas estão tudo funcional, pelo menos aqui. Tá tudo
tudo funcionando como eu queria. Então é isso, galera. Ó, fechei todos os resultados, tá? É, a banca aqui do Sniper eu vou deixar aberta, porque eu vou pra academia e fecho depois que eu terminar. Então, se você não segue no Instagram, já segue aí. Eu vou fechar ela mais tarde, lá no Instagram. E o que, que eu vou fazer, galera? Eu esqueci. Quando você entra no Trader Consistente, como eu estou colocando aí os conteúdos de criptomoeda e de bolsa, eu tenho essa carteira pública que eu faço investimento, que vai ter mais acompanhamento, tá? Em tempo real. E eu não atualizo ela desde o dia 16/3, que é falta de costume, mas eu vou atualizar essa semana com os novos dados. Aqui, galera, vocês vão acompanhar, são valores reais que eu tenho para vocês acompanharem, tá? Eu tenho essa carteira pública para vocês acompanharem quais ações que eu estou colocando, fundos imobiliários. Vou colocar, é que eu estou colocando estoque e REITs na minha carteira normal, né? Na minha carteira que eu invisto mais. Mas eu vou colocar também na carteira pública para vocês observarem, tá? Eu tô para atualizar, acho que na quarta, amanhã eu já pego e já atualizo tudo, ó, porque eu parei de atualizar. A minha última atualização foi, acho que foi em março. Aí eu vou atualizar, tenho que fechar março e fechar abril e atualizar aqui. Mas fiquem tranquilos que eu vou atualizar. É mais um rendimento que eu tenho passivo também, que cai na minha conta todo mês. Só que eu reinvisto, né? Gente, na bolsa, eu sou um cara totalmente previdenciário, tá? Eu invisto em setores perenes e fundos imobiliários para quando eu tiver lá uma idade tranquila, não precisar mais ficar trabalhando e tá lá caindo um valor no meu, na minha conta todo mês, que me mantenha uma vida legal, entendeu? E eu quero que vocês tenham isso também. E às vezes a pessoa não quer nem ter um valor para ter uma vida legal. A pessoa quer ter um valor para se precaver, para estar pagando as contas dela tudo tranquilamente e não precisar se preocupar e ficar trabalhando até 60 anos. Né? 60, 65, 70, não sei, vai de cada um. E você tá lá o valorzinho caindo para estar cobrindo suas despesas, conta de água, conta de luz, despesa com comida, combustível, essas coisas. É interessante você começar a investir hoje nessas pegadas de rendimento passivo para que chegar no futuro você esteja tranquilo, entendeu? E isso é que eu quero passar para vocês nessa nova entoada aqui do Trader Consistente. Agora vamos a parte que eu acho que vocês estavam esperando também, que eu falei no início do vídeo, a boleta, né? Aqui, galera, eu tô na minha conta real, que eu faço as operações lá. Hoje, por exemplo, gente, eu tava fazendo as minhas operações, o meu vídeo que eu lancei há pouco tempo atrás. A minha conta tava com 14 mil e pouquinho. Só que eu fiz uma venda hoje de saldo para uma única pessoa de 1.400 dólares, entendeu? Aí eu já caio, o meu saldo ele aumenta e sobe muito com questão também de compra e venda de saldo, né? Principalmente venda, eu vendo muito saldo, eu vendo saldo. Comprar saldo, eu costumo comprar menos, a incidência é maior para comprar. Eu vou vir em relatórios, vou vir em extrato e vou colocar abril, dia 1º até o dia 30, todas as transações de retirada. Isso daqui pouca gente faz, gente. Eu vou começar a fazer essa pegada aí, porque eu vou falar uma coisa, ó. Vou somar, vai demorar um pouquinho aqui, mas vamos lá, um por um. 443,02. Isso aqui são pessoas que compram saldo comigo, tá, gente? Mais 15,83. Todos esses valores vêm para minha conta, porque eu mando o saldo para ela e ela manda o valor para minha conta. Mais 100, mais 65, mais 1.000, mais 18,16. Vamos baixar aqui. Mais 35, mais 15, mais 90, mais 170, mais 10, mais 120, mais 700. Desce um pouquinho aqui, mais 10, mais 120, mais 27, mais 60, mais 33,46, mais 10,
mais 27, mais 117, mais 16, 87, mais 20, 83, mais 100, mais 500, mais 450, mais 300, mais 110, mais 40, mais 40, mais 50, mais 60. Haja valor aqui. Mais 50, mais 30,62, mais 116, mais 55, mais 31. Um total de 5.266,79. Esse valor, gente, foi o que eu ganhei com Binary Derive no mês de abril. Teve um mês aí que eu já postei até lá no Instagram, que eu vendi até mais saldo. Eu vendi, eu acho que foi em torno até de 50K. Esse mês agora foi 26 mil. Isso aqui, gente, não é apenas o meu rendimento que eu tenho. Eu tenho isso aqui, eu tenho outras coisas. Eu tenho parceria com empresas. Até hoje eu tenho clientes, porque eu trabalho com marketing digital. E é colocar os ovos em diferentes cestas, né? Eu tenho sites aí de diversas coisas diferentes. Estou preparando um outro site na mesma pegada lá da TraderBots Club, mas para site de apostas, né? Betfair, XBet, Bet365, Betfury, Blaze. Para quem não sabe e acha que eu tô fora desse mercado, eu nunca estive. É porque o meu canal aqui é opções binárias. Talvez eu comece a colocar conteúdos tutoriais dessa Blaze, Betfury aí, para que vocês conheçam, mas não vai ser vídeos constantes. É só um vídeo tutorial ensinando como que mexe. Porque assim como eu tenho na TraderBots Club, eu vou ter nessa minha Bets Club, eu acho que Bets Club, gente, eu consegui registrar betsclub.com.br. E esse site vai ser meu para esse outro tipo de engajamento. Eu já ganho um valor legal, gente, e é o que eu mostro aqui. Isso aqui é uma parte dele. E ainda tem a venda do trader consistente, que eu vendo bem, eu vendo o método ABR bem, eu tenho essas minhas outras coisas, eu ganho assim, eu tenho um ganho legal. E eu não gosto de ostentar, gente. Vocês veem aí eu postando passeio de lancha, passeio de carrão. Agora vou fazer o gancho, né? Tava no grupo ontem, gente, do WhatsApp, e me mandaram um vídeo de um cara do Fábrica de Traders, eu acho. Que é um tal de Vitor Sampaio. Fala o nome mesmo porque é picareta. E se quiser falar uma coisa de mim por esse vídeo, pode falar que vem fazer day trade ao vivo comigo, que eu sei que peida na farofa. Se falar, vamos fazer um day trade ao vivo, duvido que vem. Os vídeos dele, gente, tudo em lancha, tudo em carrão. O cara fazendo day trade pelo celular com bot em conta virtual, gente. É enganando a pessoa, é te fazendo de otário. E as coisas que ele fala, às vezes assim, claro que ele vende, né? Porque tem gente que cai, tem gente que é corno conformado e corna conformada, porque mulher também deve comprar, que tá lá vendo, tá sendo enganado, mas tá acreditando naquilo, continua caindo naquilo. É por isso que eu falo, o corno conformado é essa galera que tá vendo que tá sendo lá enganado, mas tá comprando, tá acreditando. Aqui, galera, eu tô sempre mostrando acompanhamento em conta real. Hoje boletei, talvez final do mês que vem eu mostre de novo um novo ciclo, né, de retiradas. É aquilo, galera, tudo bem. Aqui o meu lucro não é só de day trade aqui, não. Eu tenho compra e venda e também tenho afiliamento. Eu tenho esses valores misturados aqui. Mas eu estou lucrando sim com o corretor. Eu lucro fazendo todo esse trabalho que envolve. E não é só o day trade. A minha TraderBots Club, gente, hoje em dia, como eu falei lá no início do vídeo, eu tenho patrocínio de empresas fora do Brasil. Eu acho que vocês já devem ter percebido. Quando vocês entram,
aparece um anúncio lá, tal. O cara queria fechar comigo por CPC lá, por não, custo por milhar, por CPM. Eu falei: "Não, não, aqui no meu site você não vai fechar igual você fecha com esses outros sites aí que é propaganda para todo lado. O meu site, a única propaganda que tem externa é dele." Aí o cara veio querer oferecer para mim um negocinho besta lá, comigo não. Ele fez um plano lá comigo, pagando fixo todo mês um valor super interessante, que com certeza já cobre o salário mínimo, tá? O valor que eu ganho para estar aquele anúncio lá é mais que um salário mínimo, tá? E já é um salário aí de uma galera que tá todo dia acordando 8 horas e chegando 6 horas da tarde em casa, só com o meu patrocínio lá. Então é aquilo, gente, é um trabalho realmente que eu faço aqui para dar certo. É um trabalho de que você vai fazendo lá, vai fazendo aos poucos, mas de uma forma séria, de uma forma não querendo passar o pé em ninguém. E esse cara aí que eu tava vendo lá, gente, pelo amor de Deus, é ridículo. Você vê os comentários lá da propaganda no Instagram, até os cara que não conhece do mercado tá zoando. E tão ridículo que é, forçado. Tudo em conta virtual, gente. Fala de baixar a inteligência artificial, não sei o quê. É ridículo, gente. É um picareta. É um picareta. Mas tem que estar de olho nisso daí. Bora começar agora um novo quadrimestre. O vídeo ficou longo, praticamente 1 hora de vídeo, eu acho. Mas eu acho que esses vídeos de fechamento precisam ser assim, detalhando, passando informação, tudo certinho. E quanto mais é detalhado, eu acho melhor. Pode ficar longo, mas a galera que tem interesse mesmo, que tá querendo mudar de vida, assiste todos os detalhes, tá? Quem gosta de pular etapa, só se lasca, né? E depois acha que o mercado não funciona. É aquela coisa, que é o mesmo resultado, mas segue por meios diferentes, né? Fazer o quê? Isso aí é pessoa que tá nesse mercado já não é mais nenhuma criança. Então não dá para ficar pegando na mão para atravessar a rua como se fosse um menininho de 4 anos de idade. Então vamos colocar consciência aí de que a pessoa às vezes tem que amadurecer primeiro para isso daqui, para depois começar a pensar em ganhar dinheiro, tá? Então é isso aí, galera. Tem links importantes aí na descrição. Trader Consistente, Método ABR, tem a Trader Bots Club, tem aplicativo para celular para você fazer seus day trades, tem a Trader Money, onde eu compro e vendo saldo. Preciso até fazer um vídeo atualizado, vou fazer, talvez essa semana ou semana que vem. E é isso aí, gente. Qualquer dúvida, entre em contato, segue lá no Instagram também. Grande abraço a todos, até mais, tchau!